Nós vamos ao vivo agora com a repórter Carolina Rocha, que está no Rio de Janeiro. Ela vai acompanhar a inauguração do Museu do Amanhã, que será feita pela presidenta Dilma Rousseff. Bom, Carolina, uma boa noite para você aí no Rio de Janeiro. Bom, é mais um espaço cultural para os turistas e também para os moradores aí da cidade? Boa noite, Aline. O Museu do Amanhã é um espaço de ciência, de informação, manifestações culturais e é um dos legados dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos para a população do Rio de Janeiro. A presidenta Dilma Rousseff está aqui neste momento, ela já conheceu a exposição permanente e ela chegou aqui, Aline, de VLT. O VLT, que tem investimentos do governo federal, ele faz a integração da área central aqui do Rio e para aqui, bem na porta do museu, foi aí que a presidenta testou aí um dos bondinhos. O VLT, ele tem investimentos de mais de 530 milhões de reais por meio do PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento. Já o Museu do Amanhã tem investimentos da FINEP, a empresa pública de fomento a projetos e de pesquisa, né, projetos culturais, 2 milhões de reais. Além disso, a Lei Rouanet também autorizou a captação de mais de 27 milhões de reais em patrocínio, né? As empresas podem patrocinar e deduzir esse valor aí no imposto de renda. O Museu do Amanhã, ele faz parte dessa região central do Rio, que está sendo revitalizada, já foi batizada agora de Porto Maravilha. E falando em Porto, a presidenta Dilma, assim que chegou no Rio de Janeiro, pouco depois das 6 da tarde, assinou a ordem de serviço do início da segunda fase de dragagem do Porto. Essa obra que é muito importante, porque vai permitir que navios maiores, com mais de 300 metros de comprimento, possam atracar, o que vai aumentar a competitividade das importações e exportações brasileiras. Perdão. O valor total da obra é de mais de 200 milhões de reais nessa segunda fase, sendo que a primeira fase começou em 2014 e somou por aí 5 milhões de reais. Aline. Ok, Carolina Rocha, com informações ao vivo e direto do Rio de Janeiro. Muito obrigada pelas informações e um bom trabalho aí para toda a equipe.